Preocupada em oferecer as melhores e mais viáveis soluções em construção civil, a Casa d'Água inseriu no mercado o conceito de assistência técnica associada à venda para satisfazer as necessidades de seu cliente. Comunidade em Piracicaba, Campinas e Americana, a empresa passa a fazer parte do maior grupo de distribuição de produtos químicos para construção civil e geocompostos do Brasil. Casa d'Água é uma empresa que tem por objetivo atender o mercado da construção civil, fornecendo produtos de tecnologia de ponta. Nós iniciamos o trabalho com a Casa d'Água em 1995, com o objetivo de trazer tecnologias inovadoras para o mercado da construção civil, atender construtoras, indústrias. Para melhorar a qualidade das construções, novas tecnologias são aliadas da empresa. A tecnologia de ponta, ela vem atender as necessidades dos clientes na área de impermeabilização, na área de recuperação de estruturas de concreto. A gente se diferencia justamente por ter esse foco em atender tecnicamente os clientes. A Casa d'Água, além de ser referência em venda técnica, prioriza o baixo custo e a baixa manutenção das obras. Neste momento, eles estão trabalhando em nova tecnologia para reservatórios de água. José Mário, o que é essa nova tecnologia? Bom, esse é um sistema de resinas de epóxi e resinas de poliuretano, que é utilizado para injeção em estruturas de concreto, seja estruturas de obras ou reservatórios, onde você consegue colocar essas resinas para solidarizar, colar, vamos dizer, a trinca que aconteceu numa estrutura. A Casa d'Água conta com uma linha inédita de produtos químicos para construção e se destaca no interior de São Paulo. Um diferencial que a gente tem está levando esses produtos até as grandes obras e pequenas obras para o cliente em todo o estado de São Paulo.